Então, hoje eu vim aqui, né, vim daqui para conversar com vocês, para a gente desvendar um pouquinho dessas engenharias. Então, para começar, a gente já está aqui com a Carla, que é a nossa coordenadora de engenharia agronômica, e a gente também está com a Natália Salles, que é aluna do curso e está no sexto semestre. Carla, obrigada por estar aqui com a gente. Mais uma vez, a Carla sempre topa todas as que a gente... quer fazer e falar de engenharia agronômica, Carla, vamos fazer. Ela sempre está junto com a gente. Obrigada por estar aqui mais uma vez. Obrigada pelo convite, Elisa. Eu acho que é muito importante a gente falar sobre o curso, porque tem muita gente que tem aquele conceito da agronômica muito antigo. Então, é legal a gente mostrar esse novo agro que todo mundo fala. Então, obrigada por essa oportunidade. É isso mesmo. E para falar também um pouquinho, né, do curso e do que está rolando, do que está acontecendo, nada melhor do que trazer quem está no dia a dia. Além da coordenadora Carla, a gente tem a Natália, que eu já falei para vocês, que é aluna. E a Natália, ela acabou de voltar de uma experiência internacional pela Facens, então daqui a pouco ela já vai falar sobre isso, mas quero agradecer também por você estar aqui com a gente, Natália. Eu que agradeço, Elis. Muito obrigada pelo convite e a Carla também por ter me convidado. Obrigada. Isso. A Natália já foi em feira de profissões com a gente. Eu já vi ela fazendo muita coisa no campus. Então, é uma aluna que também, onde você olha, tem alguns alunos, algumas pessoas que são carinhas marcadas já para a gente. Mas vamos lá, então, pessoal, para a gente começar o nosso papo, para a gente falar de engenharia agronômica, que é a ideia da conversa hoje, eu queria entender primeiro com a Carla. Então, a gente vai pesquisar sobre esse curso, Engenharia Agronômica. A gente assiste na televisão vários comerciais também falando que o agro é tudo, é pop, é alguma coisa. O que é a Engenharia Agronômica para quem talvez nunca ouviu falar ou só de ler o nome tem alguma ideia? Será que é exatamente isso que a pessoa pensa? É, o agro é tudo, né? Não importa, gente. Esse slogan acho que cai certinho, porque se a gente for pensar... realmente, num material, ou qualquer coisa, ou qualquer... que você vê, alguma parte desse sistema de produção, ele está relacionado com a engenharia agronômica, então a gente não consegue desvencilhar isso. Então, são vários fatores que eu vou te colocar. Um outro fator é a economia brasileira, né? Ela gira totalmente por causa do agro, então por isso desse slogan. A gente viu, principalmente nessa pandemia, que um dos únicos, né, da parte da economia que não caiu foi a parte do agro. Pelo contrário, a gente conseguiu preços muito bons, tem muito produtor conseguindo vender sacas de soja, de milho, a preços 3 vezes mais do que a gente já viu dentro de um mercado. E se a gente for pensar dentro de uma universidade, por exemplo, dos cursos, eu falo que todos os cursos, eles convergem para a agronômica. Então, a agronômica, ela trabalha de mãos dadas com os outros cursos, mas mesmo assim, porque eu vou fazer um projeto. Então, eu tenho algumas iniciações, por exemplo, que a gente trabalha com redes neurais, com inteligência artificial, mas tudo voltado para a melhoria de um processo dentro da agronômica. Uma melhoria de uma máquina dentro da agronômica, de uma colheita. Então, o meu produto final é agro. Acho que por isso que a gente usa esse agro é pop, agro é tudo, porque tudo que vem de tecnologia, aquela, né, assim, eu vou dar vários exemplos. Todo mundo viu uma foto de um show, acho que era do Fernando Sorocaba, que foi no meio de uma plantação de algodão e que parecia várias pessoas. Então, a gente já está vendo que o agro é pop, né? Outro exemplo que a gente tem, esses cantores todos estão fazendo lives, né, no meio de plantações. Então, acho que isso mostra o tanto de valor que a gente tem dentro, né, dentro do Brasil mesmo. Todo mundo tem um tio, um primo, alguém que trabalha com isso, ou que tem uma fazenda, ou que tem um sítio. Então, acho que é isso que o agro traz para a gente, né? Exato. A gente já até conversou sobre isso em um dos podcasts, né, lá do nosso universo Facens Play, que a gente conversou, eu acho que, para falar um pouquinho de como a agronômica se relaciona com as outras engenharias. Eu acho que na ocasião a gente falou sobre computação, né? Então, é tudo muito interligado, né? Os processos que você vai fazer no campo, você precisa dessa tecnologia, de alguém que entenda dela, para te ajudar a melhorar ali. E, enfim, é muito bacana essa parte de estar todo mundo interligado, né? E aí...
quando o aluno vem para fazer engenharia agronômica, ele já vai direto para o campo, ele já vai direto na prática, ou ele não, ele começa pelo, digamos assim, pelo básico. Vai todo mundo aprender cálculo, vai todo mundo aprender conceitos de física. Como que é a grade para o aluno que cursa engenharia agronômica? Então, eu falo que é um pouco decepcionante a grade, né, para os dois primeiros anos para os alunos, porque a gente até deu uma modificada, então o aluno que entrar agora, ele vai conseguir ter um pouco mais de contato rápido, porque eu falo que todo aluno, eu sou a professora disso, né, então eu sei que todo aluno que entra para fazer agronômica, ele quer subir num trator e operar. A Natália não vai deixar eu mentir que todo mundo tem essa vontade louca de subir num trator, de aprender a operar esse trator, e parece, né, que eu falo que os agrônomos acham, todo mundo, que quem é agrônomo tem que dar de camisa, calça jeans, botina, né, sujo, e então todo mundo o tem chapéu, essa visão. O chapéu. O chapéu também. Meu Deus. Provar que não é nada disso, né? Mas também já fiz isso, já usei também na faculdade, acho que tudo são fases, mas é que realmente todo mundo espera. E eu falo que é decepcionante porque hoje a gente está com umas grades que a gente tem bastante base de engenharia. Isso não se tinha no passado. Então, a agronômica, ela sofreu uma mudança drástica, que ela saiu da parte de biológicas, né, que é as ciências agrárias, e foi para uma parte de engenharia. E quando a gente fala de engenharia, a gente não pode tirar os cálculos, né, a gente tem que ter uma base com cálculo, com física. Química é importantíssimo para agronômica, né, a química a gente não pode tirar, porque a gente tem vários com solo, solubilidade, adubos, fertilizantes, tudo que a gente vai usar, a gente vai precisar da química, mas eu acho que é, tipo, principalmente essas disciplinas de cálculo que acaba assustando. Só que durante o decorrer do curso, o aluno vai ter cálculo, e eu sou a professora de cálculos também depois, então ele tem hidráulica, tem irrigação, tem construções rurais, a própria mecanização agrícola, eles têm que ter cálculos, então o cálculo não vai deixar o aluno da agronômica em paz. Só que assim, ele vai, não vai para o campo no primeiro ano, porque a gente tem as específicas que o aluno, que é o diferencial do engenheiro agrônomo. Então, por exemplo, um cara da computação, ele pode criar um software para uma planta. Então, eu vou ter um aplicativo lá que faz uma leitura da planta, se ela está seca ou não. Por que um cara da computação não pode fazer isso? Por que ele precisa de um agrônomo do lado? Porque você precisa entender aquela coloração, como funciona, por que ela está seca, como funciona a água com a raiz, como ela sobe, como ela desce, os sintomas. Então, tudo isso é só um engenheiro agrônomo que pode colocar isso. Então, essas específicas são bem no começo, para conhecer planta, sistemática, biologia celular, para conhecer o dentro, né? Inclusive, você viu algumas células que o pessoal da agronômica fez, né? Era uma disciplina de biologia celular, para mostrar como que é por dentro, e aí sim, depois do terceiro semestre, eles têm mecanização, têm topografia, e sim, eles vão para o campo, né? E aí, acho que respira um pouco aliviado por estar um pouco no agro, mas eu falo que é tudo igual, os alunos querem estar no campo, e quando a gente leva eles para o campo, eles ficam no sol, todo mundo quer sombra. Então, aluno, né? Porque o campo é muito complicado também, né? Ele é bem cansativo. É legal essa parte que você falou, né, de, tipo, ter... Por que o engenheiro de agrônomo tem que estar ali do lado? Porque tem certas particularidades que é ele que aprende, né? Ele vai saber te falar o porquê que tem que ser assim e não assado, né? Falando, assim, da parte de comunicação, como eu tô desse lado, os meus professores sempre falavam, olha, vocês são muito bons, vocês estudam a comunicação, mas vocês têm que ser melhores amigos do cara do TI. Porque quando vocês precisam de alguma coisa lá na internet, é o cara do TI que vai ajudar vocês. Então, esse exemplo também vale muito, né, para as engenharias, e quando elas são bem específicas, uma vai ajudar a outra, mas o cara que entende ali, ele precisa estar do lado para te ajudar, né, a sempre ter um melhor desempenho, digamos assim. E aí a gente já falando de prática, né, de ir para o campo. Os projetos práticos dentro da FACENS para aluno de engenharia agronômica, como é? A Natália, eu queria ouvir da Natália, que já está aí sexto semestre. Natália, do que você já participou? Você já foi para o campo? Você já dirigiu o trator? Como é que já está a sua experiência prática na engenharia agronômica? Dirigi trator só na casa da minha amiga, por enquanto. Na FACENS ainda não. Ela não teve a minha disciplina, né? Ainda. Então... Ainda não. Mas com mecanização, certeza que eu vou ter. Sim. Mas tem muitos projetos na FACENS.
Eu acho que o diferencial, eu não sei se isso acontece nas outras faculdades, mas o diferencial da Facens é que todo semestre você tem a disciplina de projeto aplicado e nessa disciplina você desenvolve um projeto com outras pessoas da sua sala. E, além disso, tem as aulas práticas também. Eu já tive aula prática de biologia, já tive de física, de química. Agora eu estou tendo de adubos e adubação, mesmo na pandemia. Sim, então, daí nós recebemos o kit, que nem eu recebi da disciplina de adubos e adubação. E nós recebemos os diferentes tipos de adubos, e daí nós vamos colocando nos pés de milho, nas sementes de milho, daí nós vamos analisar a diferença entre cada tipo de adubo. Daí, além das aulas práticas, nós temos também a Tecnofacens. Achei que tinha travado de novo. Nós temos também a Tecnofacens, que vai acontecer agora em novembro, que também pode ser desenvolvido os projetos. Nessa ano retrasado, teve a primeira maratona de engenharia agronômica, e foi muito legal, eu participei, e o meu grupo ganhou em segundo lugar, tudo bem que só tinha dois grupos, eu ganhei em segundo lugar, mas foi muito legal, muito bom participar dessas coisas. E além da Tecnofacens, também tem a oportunidade que eu tive, que é de mobilidade acadêmica, que eu fui para Lleida, na Espanha, e é algo que a gente não tem em todas as faculdades, todas as universidades, que a Facens oferece para nós como alunos, e é uma experiência única, é muito bom, não é somente um crescimento profissional, um crescimento acadêmico, mas também, principalmente, um crescimento pessoal, e valeu muito a pena. Que massa! Em Lleida, você conseguiu ver alguma coisa relacionada ao curso, você fez matérias complementares? Como é que foi a experiência lá? Sim, então, eu não peguei exatamente as que eu teria, porque eu fui no sexto semestre, eu não peguei exatamente as do sexto semestre. Eu peguei as do sétimo e do oitavo, mas que também equivalem com a que nós temos aqui. Mas lá, quando eu fiz fruticultura, com relação às práticas, eu lembro que uma vez foi tão engraçado, porque o professor estava tão empolgado falando das práticas e que um dia ele queria fazer uma análise da água, não lembro do que era, e que ele queria acordar 5 horas da manhã para chegar na faculdade e fazer análise, que a gente ia passar a madrugada lá fazendo análise, todo mundo pensando, nossa, vai ser muito legal, né? Mas não deu tempo da gente fazer, infelizmente. Poxa, não deu tempo de acordar muito cedo para fazer. Não. Mas é muito legal essa questão que você comentou de fazer a mobilidade acadêmica, porque lá fora, né, eles aprendem, eles ensinam de outro jeito, eles têm outros costumes, talvez, às vezes, acho que talvez na agronômica isso fique bem evidente, porque mexe muito com solo, técnicas, enfim, às vezes eles têm outras técnicas, né, e que você também aqui do Brasil pode levar para eles, né, o que a gente faz aqui. Então, essa troca de experiência, acho que também é muito, muito válido, né? Você volta com informações de lá e fala, gente, olha lá, eles fazem assim. Vamos testar aqui? Então, imagina se um negócio desse dá certo e alguém da Facens que trouxe e super revolucionou. Então, são possibilidades, né, infinitas quando você tem esse intercâmbio de informação, de cultura, enfim. Muito massa, né? E aí, para a gente falar de áreas de atuação. A Natália foi para fora, teve essa experiência lá fora. Eu acredito que isso já seja um diferencial para ela atuar no mercado de trabalho. A professora vai me dar aí os dizeres se sim ou se não. Mas onde o engenheiro agrônomo pode atuar, né? A gente já tem até uma pergunta aqui voltada para esse tema, do Eduardo. Ele perguntou se a principal atuação da engenharia agrônoma é voltada para alimentos. É só para alimentos? É na indústria? É só no campo? Quais são as áreas? Então, eu acho que por isso que ainda eu continuo com o slogan, né, do agro é tudo, porque realmente a gente consegue se inserir em vários ramos, né, de trabalho. Então, existe desde a parte acadêmica, que é comum, né, a todas as profissões, mas a gente consegue, para a produção de alimentos, como foi falado, se ele só atua na parte de alimentos, a gente atua até certa parte, então a gente produz o alimento, não entramos tanto no processamento, por mais que na grade também tenha algumas disciplinas e também dá para o agrônomo entrar nessa parte de processamento, tá? Então, a gente tem tecnologia pós-colheita, tem tecnologia dos alimentos, então a gente consegue também, a gente tem um pouquinho disso também.
tá? É, mas o agrônomo também ele pode trabalhar. Então, vou dar alguns exemplos aqui em Sorocaba, da região, de empresas para vocês entenderem. Então, ele pode trabalhar dentro da Irrara, por exemplo, com a venda de produtos, dentro da parte da estação experimental, fazendo as análises. Ele pode trabalhar dentro de uma fábrica de máquinas, né, montadoras, como colhedoras. Então, ele pode ir lá e fazer a validação no campo. É, algumas empresas procuram a gente porque são montadoras de peças, né? Então, partes de uma máquina. Então, ele é uma cadeia. Então, eu tenho uma pessoa que faz uma peça, vende para montador e tem um cliente final que é o produtor. Então, eu posso... Eles procuram a gente para validar essa peça inicial antes dele vender para a montadora, né, de máquinas. Então, ele também consegue estar inserido neste mercado de trabalho. Eu tenho amigas... Inclusive, né, que elas apresentam um programa de televisão, então apresentam, tem aqueles programas de máquina que fala, né, da parte de agronômica, tudo isso são também, o engenheiro agrônomo pode entrar. É, eu tenho amigos que trabalham no banco com crédito rural. Então, por que que ele tem que trabalhar com crédito rural? Por que que tem que ser um agrônomo? Porque você precisa avaliar para ver se o cara que está te pedindo crédito realmente dá para fazer aquilo ali com dinheiro, se existe a área, se ele que está pedindo realmente existe, se aquele dinheiro vai ser gasto, porque você escreve os produtos que você vai comprar. Então, assim, é muito amplo o que um engenheiro agrônomo ele pode trabalhar. E eu costumo falar para os alunos assim, que a faculdade é um cardápio, um restaurante, né? E as disciplinas são um cardápio, é um cardápio, né? Então, você tem que, cada prato é uma disciplina. E você tem que experimentar todas as áreas para depois você definir aquela que realmente gosta. Eu fui esperar aquilo que eu gostava muito depois de formada, ver que realmente eu gostava de mecanização. E aí, eles me perguntaram, professora, mas que curso que eu faço? Falei, faça tudo. Tudo que vocês imaginarem de curso que tenha para aprofundar, faz tudo. Eu falei, depois, quando você escolher uma empresa, você monta o seu currículo de acordo com aquilo que você escolheu. Você vai ter tanta coisa para colocar que vai dar para você montar vários currículos. Então, eu acho que quando vocês entrarem para engenharia agronômica, vocês vão se maravilhar com tantas áreas, porque acho que até você chegar no último semestre, e aí você chega lá no último semestre, por exemplo, tem floricultura e paisagismo, tem muita gente que nem sabe que o agrônomo, ele trabalha com a parte de paisagismo, então a gente pode trabalhar também com paisagismo. O agrônomo, ele pode trabalhar com construção rural, então eu ensino a fazer um barracão de máquinas, né? Eu ensino a fazer uma granja, então quem acha que o aluno vai ter aula de gado de leite, gado de corte, então é muito amplo. Não é só o que todo mundo pensa, eu falo que quando pensam, acho que é um produtor, né? Que é o que a gente vê na televisão. E vai muito além disso, porque eu falo que atrás de um produtor tem todo um conhecimento, que é aí que a gente entra, né? Exato. Esse exemplo que você deu do banco, eu achei sensacional, porque é exatamente isso. A gente não faz ideia das possibilidades, né? Na TV você fala, ah, legal, né? Ter um engenheiro agrônomo para apresentar um programa do tema, porque faz muito sentido. O jornalista, ele vai, ele estuda o tema, mas ele não é técnico, né, naquilo. Então, às vezes, até na hora de rolar um improviso, o cara ali que sabe, que estudou o tema, então vai ser muito, muito melhor, né, o conteúdo que ele vai passar. Mas o do banco, eu achei sensacional, muito massa mesmo. Então, é isso que você falou, é um cardápio, né? É, você, a hora que você está ali no momento da faculdade, é o momento de experimentar tudo, né, o que você tem para fazer. A Natália participou de Tecnofacens, de Semana da Engenharia, conseguiu ir para fora. Que mais que ela citou para a gente? Tem a projetos, iniciação científica, né, que ela está fazendo na casa. Iniciação científica, né, que a Natália também está fazendo. Então, essa é a parte legal, né? Esse momento, esses 5 anos que você fica no curso, você está lá para experimentar e você vai falar assim, putz, eu me identifiquei aqui nessa, vamos seguir aqui, vamos ver o que dá. É, vamos mudar para essa. E aí a vida também acaba levando para outros caminhos, né? Porque tudo muda, tudo evolui e você vai se adaptando também, né? Aí no caminho. A gente tem outra perguntinha, eu já vou soltar aqui para vocês, que é assim: a engenharia agronômica consiste em adquirir, criar e aplicar técnicas para o campo? Então, estou olhando aqui, né, que é o adquirir, criar e aplicar, né? Isso são conceitos que a gente fala que está dentro de objetivos de aprendizagem de um curso, né?
E para o campo, sim. Então, eu posso falar que a agronômica realmente ela consiste nisso, mas não só no campo. Então, eu acho que a gente pode falar que um ramo dessa aplicação seria para o campo, mas a gente consegue, por exemplo, trabalhar dentro, igual acabamos de falar, jardins de cidade, jardim botânico, a gente pode trabalhar com casas, que já procuraram a gente? Então, hortas de condomínios, que hoje vem com uma frente muito grande de hortas em condomínios, então o agrônomo consegue. Toda a prefeitura, talvez vocês não saibam, mas toda a prefeitura tem um agrônomo, tá? Então, toda a cidade precisa de um engenheiro agrônomo para essa parte. Então, eu acho que não é só para o campo. Eu acho que ela vai mais além desse adquirir, criar e aplicar. É obviamente que você vai aprender aqui, se você não sabe ter o manejo, você não, eu falo que não é obrigado a ter nascido na fazenda, né? A ter pais, famílias que são da área, porque aqui você vai aprender essa questão do adquirir. E acho que o criar é muito facens, né? Que a gente tem essa ideia de criar coisas novas. E eu acho que vocês que vão sair, que estão entrando, que tem que pensar nisso, que a gente fala que o mercado ele vai mudar para vários empreendedores, né? E não empresas. Então a gente tem que estar sempre se inovando, que pequenas ideias viram grandes negócios, né? Então eu acho que esse criar é muito interessante. Exatamente, e quando você coloca na prática, né, tudo que você vê na teoria, você internaliza aquela experiência, né? Você aprende melhor aquilo que você viu, né, que você só escreveu, que você só viu alguém explicando. Então, essa parte de hands-on também na Facens é muito forte. Acho que o curso de engenharia agronômica é um dos, assim, disparado para ter um hands-on muito gostoso de fazer, muito prazeroso também, porque você também, de certa forma, também está muito em contato com a natureza, e isso é um negócio, é uma questão muito gostosa. Eu, pelo menos, sou uma pessoa que gosta bastante disso. Então, acho que o curso tem essa questão, né? É bem gostoso estar ali no hands-on da engenharia agronômica, perdão. E aí a gente está caminhando para o finalzinho. E eu tenho a última pergunta, que é a pergunta de ouro, assim, digamos assim, da semana de lives. Eu queria primeiro que a Carla falasse pra gente e depois a Natália. Por que que a Facens é a melhor escolha para quem está ali nesse momento decisivo? Por que que a Facens é a melhor escolha para ele estudar engenharia agronômica? Então, como a gente já colocou, a gente tem esse perfil, né? Quando fala gente, porque eu me incluo nessa equipe Facens, né? Eu acho que todo mundo, primeira coisa, eu Exato. acho que todo mundo que entra na Facens, inclusive o aluno, ele se sente como parte disso. Eu acho que todos os alunos ele tem essa noção que, né, todo mundo muito perto, muito próximo, é todo mundo, a gente abraça todo mundo, agora não abraça mais, né? Mas abraça todo mundo que vem para cá. E eu acho também que essa questão da nossa matriz, então a gente está com uma grade curricular diferenciada agora. Então, a Natália até comentou, junto com as empresas, então a empresa está trazendo um problema e os alunos estão, através de orientações, né, eles conseguem colocar ali soluções para essas empresas. E, além de tudo, né, eu acho que a Facens, ela tem uma coisa que nenhuma das outras universidades tem, isso eu posso falar para vocês. Muito porque aqui em casa tenho, né, eu vim de outra universidade, meu pai estudou em outra, meu irmão em outra, então assim, a gente tem vários lugares e a gente sabe que não tem essa facilidade de ter interação de outros cursos. Então, aqui a gente consegue conversar com o pessoal da computação muito fácil. Então, eu tenho uma iniciação científica, igual eu falei para vocês, que eu tenho dois alunos, um aluno da computação e um aluno da agronômica, juntos no mesmo projeto. Isso você não vê em nenhum lugar. Então, assim, ideias que eu sempre tive mirabolantes, porque eu adoro ter ideias, né? Então, eu tenho várias ideias super diferenciadas, eu consigo aplicar aqui porque eu ficava paralisada, porque eu não entendia nada da parte de computação, né? Da parte de civil, de mecatrônica. Então, aqui você consegue ter essa interação. E acho que o aluno é muito ouvido, né? O aluno, assim, a gente ouve muito o aluno tem muita voz, que é uma coisa diferente do que eu vi. Para vocês podem não fazer diferença agora ouvindo assim, mas quando vocês entrarem numa universidade, vocês podem ter certeza que isso faz a diferença. A coordenação está muito próxima dos alunos, dos professores, o aluno tem a liberdade de mandar o WhatsApp, de conversar por e-mail, a gente tem uma amizade ali, então eu acho que é o que é um diferencial, porque a Facens se torna a sua casa, e a faculdade tem que ser a sua casa durante né, os próximos 5 anos da sua vida. Amém.
Exatamente. É muito legal também, porque aqui dentro, só complementando, né, o aluno ele tem as ferramentas, tem os meios para fazer isso acontecer e tem quem está do seu lado para te ajudar, né? Então, além, a gente tem uma infra espetacular, sensacional, diga-se de passagem, né? E aí você tem um professor, um coordenador, uma equipe gigantesca por trás disso para te guiar, né? Para te ajudar a ir para o melhor caminho. Então, eu acho que isso também é muito sensacional, né? Da FACENS. Traz esse sentimento mesmo de pertencimento, de família, de suporte, enfim. Natália, de você agora, quando você estava lá no ensino médio, nesse momento, putz, o que eu vou fazer da minha vida? O que eu quero ser quando crescer? Como é que foi essa escolha para você? Por que a FACENS foi a sua escolha? E por que ela é a melhor escolha para quem está também nesse momento agora? Então, na verdade, o meu foi meio que um tiro no escuro. Porque o meu curso de engenharia agronômica era o primeiro. Eu sou da primeira turma. Então, eu escolhi a FACENS, não pelo meu curso que já tinha, porque não tinha. Eu escolhi pelos outros cursos que são muito reconhecidos. A minha amiga se formou em engenharia química, e engenharia química é 5 no MEC. Então, foi mais pelo reconhecimento dos outros cursos e pela infraestrutura que tem. A FACENS tem uma casa de vegetação para o nosso curso, e agora tem uma área para nós também lá dentro da faculdade. Então, foi mais por isso que eu escolhi. E agora, estando dentro da FACENS, eu vejo que realmente foi a melhor escolha. E batendo na mesma tecla que a Carla falou, da comunicação que há entre os outros cursos, é realmente muito grande. Eu não vi isso lá fora, isso não tinha comunicação da engenharia elétrica ou da engenharia mecatrônica com o curso de agronômica. Então, assim, se você não sabe, não tem certeza que você quer agronômica, você tem um pouco de química, um pouco de elétrica, um pouco de mecatrônica, não tem problema, porque você vai ter essa comunicação com os outros cursos lá dentro da FACENS. E realmente é a melhor escolha. Que massa! E você entrou para química ou não? Não, e aí, quando... eu sempre gostei. Que legal, que massa, que legal. Tá vendo que é o que eu falei, né? Às vezes a vida vai levando você para outros caminhos, você fala, como é que eu vim parar aqui? Mas você tá gostando e é um negócio que você fala, é isso que eu vou fazer, né? Você se descobriu nesse lugar, você tava com aquela dúvida, mas você fala, eu vou, confiou e deu super certo. Gente, olha, não temos mais perguntas, mas assim, se o pessoal quiser mandar outras perguntas também depois no chat, assistiu e tiver alguma dúvida, Carla, como é que a gente pode falar com você? Tem algum contato? Algum e-mail? Isso, então até ia convidar todo mundo que tiver interesse, vocês podem mandar um e-mail para carla.voltarelli@facens.br. E eu vou ter o prazer de conversar com vocês sobre o curso. E aproveitando um gancho do que a Natália falou, que ela falou da nossa infraestrutura, então quero aí fazer, né, um marketing nosso para falar o que a gente tem, que muita gente não sabe, né? Que a gente tem a nossa estufa inteligente, então a gente tem o nosso centro de inovação, que é o Farm Lab, e aí dentro desse centro a gente tem estufa inteligente, a gente está com uma área experimental dentro da FACENS, e também para o ano que vem a gente está com uma horta escola, que vai ser inaugurada, né, logo, logo. E aqui eu estou dando um spoiler disso aqui para vocês ficarem sabendo, mas logo, logo vocês vão ver essa horta escola aí da FACENS também, estando presente para os alunos, né, para os nossos futuros alunos e os alunos atuais também. E também, se vocês quiserem tirar qualquer dúvida quanto às disciplinas, também o que vocês querem saber, o que vocês vão cursar, quais são os professores, tenho certeza que a Natália também vai poder ajudar, né, vocês quanto a isso. E também, se vocês quiserem conhecer o campus, lembrem também que o vestibular é dia 8 do 11, então vocês vão poder participar também, é só me procurar. Se a Natália tiver alguma rede, né, para os alunos que estão aí querendo entrar na FACENS, quiserem conhecer um pouquinho do dia a dia, ou talvez tirar alguma dúvida, tem algum contato que você possa passar? Eu tenho o LinkedIn. Legal. Daí, só procurar então por Natália. Natália Lemos. Lemos Salas. Com L Sol. Perfeito, gente. Procurem a Natália então. Alguma dúvida, podem procurar por ela, pela Carla. Eu escutei que a Carla já falou do nosso vestibular, dia 8 de novembro, presencial e também online. Esse ano é novidade online. E para quem está assistindo aqui a live, tem um cupom de isenção da inscrição.
Então, olha aí no chat, o pessoal vai colocar para vocês. Não percam essa boa aí que o pessoal tá deixando no chat. Então, corre para se inscrever e já aproveita para ficar aí dentro daquela caixinha. Certo? Gente, obrigada por estarem aqui comigo. É, para a gente falar um pouquinho sobre essa engenharia muito massa. A gente fechou no tempo certinho. Obrigada, viu, gente?